Olá amigos, aqui é aquele cara, continuando a nossa série Let's Play do Death Stranding Director's Cut aqui no PlayStation 5. Atualmente estamos jogando aqui o finalzinho do capítulo 7, Clifford. A gente está praticamente acabando aqui de levar a carga, que é o corpo da Mama, ali para o laboratório do Hartman. Se você está boiando aqui e não sabe do que eu estou falando, tem link na descrição para todos os episódios anteriores aqui da série. E também link pro meu review lá no Voxer, então deem uma lida por lá, prestigiem o meu trabalho também, se tiverem interesse, por favor. Porque o pessoal do Voxer é super legal, um prazer trabalhar lá. Como foi um prazer receber esse jogo aqui também do pessoal da PlayStation. Então, vamos, que como eu falei, já tinha zerado o original antes, e pra mim é bem a partir daqui que a história ganha um foco, uma ritmo a mais até. E vai ser bem legal de jogar aqui com vocês, ver como é que ficou no Play 5, né? Vamos lá, que acho que aqui que a gente já faz a entrega. Isso aí. Entrega concluída. Exibindo avaliação de desempenho. Havia uma nota boa, apesar dos dias entre o outro vídeo e esse aqui. Vai, assim que eu gosto. Rank S para a entrega 55. Aí tinha uns pedidos padrão que a gente tinha mandado robozinho levar, né? Aí o robô não vai conseguir mesmo, a nota tão boa. Mas para já ir ganhando um monte de experiência de uma vez, ganhar título de transportador. Elo social nível 20 também. Vamos que vamos. Pedido de união à UCA registrado. Aguardando conexão do Cupid. Mais um passo para conectar nossa rede. Bem-vindo, Hartman. E aí, o um projetinho para painel térmico também. Olha o coraçãozinho que se faz no mapa ali. Coração dobrado, tem um coração maior e um coraçãozinho menor dentro. Por favor, entre na instalação com o cadáver. Bom trabalho. Novo pedido disponível. Acesse o terminal de entrega para obter mais informações. Eita, que isso, dando uma arrancada ali. Olhando aquele reloginho lá embaixo, que é muito maneiro isso. Tempo pra ressurreição, né? Quase hora. Hartman. Aplicando choque. Afaste-se. Boa entrada, né? Eu gosto desse começo, esse capítulo, e gosto desse personagem também. Bom, você me pegou desprevenido mesmo. Que bom que veio, Sam.
Desculpa, eu não queria te assustar, mas essa é a minha vida. Ah, por favor, pode deixar ali. Nenhum sinal deles ainda. Sabe que o coração para de bater? Ele para a cada 21 minutos. Eu passo 3 minutos na praia e depois volto. Morro 60 vezes e volto 60 vezes por dia. 60 oportunidades para buscar minha família falecida na praia. É assim que eu vivo. Essa é a minha vida. Então, por mais que você tenha ido e voltado da emenda várias vezes, a minha contagem de praia é um pouco maior. 218.549 visitas. Eu me vejo naquela cratera. A minha esposa e a minha filha. É como ver o formato do meu coração. Os médicos chamaram de cor de formia miocárdica. Na verdade, o meu caso é bem incomum. Eu tenho fotos. Quer ver o coração com o formato de coração do Hartman? Sério, você tem que ver. Não é hereditário. Sabe, eu nunca superei a morte delas. Nos dias seguintes, eu fiquei obcecado com uma ideia que a praia é de verdade e que elas estão lá. Comecei a induzir ataques cardíacos. 3 minutos por vez. E procurar elas. Dia após dia, sem fim. Tudo isso para se despedir? Pelo contrário. Dizem que a praia de cada pessoa é diferente. E se o além de cada pessoa for diferente também? Isso me deixou muito apavorado. Passar toda a eternidade sozinho. É por isso que eu decidi encontrar a minha família e então ficar com elas pra sempre. Morrer com elas, né? Isso se a morte nos deixar juntos. Entendeu? Mas a rotina de ataques cardíacos prejudicou o meu coração. Com o tempo, o músculo se deformou. E depois de um tempo, começaram a me chamar de o cientista da praia. Hartman. Que bom que nós falamos sobre isso. É um corpo que não necrotiza. Sem sinal de decomposição. É como se ela estivesse viva. A múmia perfeita. É um cadáver impecável. O que foi? Cadê a outra coisa que era pra você trazer? Ah, achei. Observe. Peraí, o Deadman? Isso parece um cordão umbilical. Humano, ao que aparenta. Será isso? Mas esse não era de jeito nenhum canal comum entre feto e placenta. Parece muito mais o elo de uma EP. E isso era da mama? Era sim. Um corpo que não necrotiza e também um cordão umbilical ligado à praia. Esses achados são incríveis, Sam. Eles conseguiram fazer meu coração acelerar de novo. 5 minutos para o ataque cardíaco. Me perdoe caso a nossa conversa seja interrompida. Preciso voltar para a praia e ir atrás da minha esposa e da minha filha. Uma pessoa, uma praia. A regra é essa. Mas eu sou a exceção. A minha praia está conectada com outras. Como se fosse a real consequência de uma ponte de safena. Talvez, Sam, tenha sido esse meu coração doido que fez isso. Tenho certeza que eu vou encontrá-las. Mesmo que cada visita minha levante novas questões.
Um dia eu terei as respostas. Um dia. 3 minutos para o ataque cardíaco. Os campos de batalha. As guerras sem fim em que você ficou preso. Por que soldados da Guerra Mundial vagam pela praia um século após terem morrido? Geralmente todas as almas dos mortos seguem em frente. A praia é só um corredor. Um simples local de passagem que leva até o outro lado. Mas... se sentimentos, como remorso e mágoa e também um grande desejo de ficar fortes o bastante. Eles podem conseguir gerar uma enorme praia bem diferente. Um purgatório. Coletivo do Exército dos Condenados. Clifford Unger. O sofrimento e o ódio dele. Sentimentos juntos com o seu bebê como um catalisador. Trouxeram esses campos de batalha para o nosso mundo. 2 minutos para o ataque cardíaco. Prossiga para um local seguro imediatamente. É só uma teoria. Acha que o Rick está controlando ele? Controlando todos? Permaneça em uma posição estável. Eu não sei. Mas há reais indícios de que o Higgs trouxe-os pra cá. Resta 1 minuto. Agarre-se em alguma coisa segura. Antes que eu esqueça, quero te pedir um favor. Medidas de segurança sendo ativadas. Você pode esperar até eu voltar? O tempo para na praia, mas não na emenda. Fica tranquilo. Serão só 3 minutinhos pra você. A gente já continua isso. 5, 4, 3, 2, 1. Acho tão legal a ideia que você fica basicamente aqui agora 3 minutos esperando o cara voltar. Aí você dá um zoomzinho aí e tal. Pode olhar pra situação dele ali, com seu ataque cardíaco, maravilha. Ah, pode ali olhar o toca-discos, interessante. Coleçãozinha de filme. Fóssil. Então olha pra trás ali, ó. As pedras. Modelo de EP, interpretação da artista. Não dá pra olhar aquele primeiro ali? Os restos mortais. É bom que você ganha joinha por tudo que você olha ali. Ah, agora deu pra pegar aqui, ó. Esqueleto de baleia. Um retrato de família. Você começa a repetir a musiquinha que tava tocando quando a gente chegou também. Não dá pra olhar ali a coleção de pedras? Dá. Minério desconhecido coletado na cratera de obliteração. Minério do período ordoviciano. Dá pra olhar todos eles? Não, né?
Outro modelo de EP, visão 1. E ali, ó. Já deu a hora. Rapidinho, né? Não tive sorte. Visita 218.550. Ah, desculpa. Onde a gente parou? Eu já tô acostumado com o ciclo de 21 minutos, mas para nossa primeira reunião pessoal, tem coisa demais para discutir de uma vez só, você entende? Não deve ser fácil viver assim. É? E não é. Agora que eu já me habituei, isso não é tão oneroso. Defecação, ablução e alimentação. A maioria das funções básicas da vida cabe bem em um período de 21 minutos, Sam. Dormir é que é complicado. Bom, e intercurso, suponho. Verbal ou físico? Bom, não que alguém como eu se preocupe com algum dos dois, não é? Você gosta de ler, Sam? Escuta música? Assistir filmes? Quer saber? Eu me distraio, sabia? Eu tenho aqui uma coleção de músicas, séries de TV, alguns curtas e contos bem interessantes. E histórias. Tudo que dá pra consumir em 21 minutos, acredite em mim. Bom, tudo antes do Death Stranding, claro. Mas sinceramente, os 21 minutos que eu passo aqui é tudo tempo livre, mais nada. Só fico esperando pra voltar pra minha busca. Meu corpo tá aqui, mas a minha alma tá na praia. Eu já morri, Sam. Sei bem como é. Perdi minha família num acidente. Nossa, eu nunca imaginei que você fosse se abrir comigo. Olha, por acaso eu li sobre as suas circunstâncias. Eu também perdi a minha família em um acidente. Eu tava na UTI fazendo uma cirurgia no coração em outra cidade. Quando ficou claro que eu ia sobreviver, a minha esposa levou a minha filha pra casa pra buscar umas coisas pra mim. E aí as obliterações pegaram elas. A cidade e o hospital não foram tão afetados. Mas a onda de choque cortou a energia. E meus aparelhos também. Eu acordei na praia. As pessoas que morreram nas duas obliterações estavam lá. O que aconteceu? O que está acontecendo? Vi a minha esposa e a minha filha na procissão. Amor! Sou eu! Estão indo aonde? Esperem! Não me deixem! Não! Esperem! Por favor, não me deixem! O gerador reserva da UTI funcionou, e então eu fui reanimado pelo desfibrilador. Exatamente 21 minutos depois que o meu coração parou. E aquela foi a última vez que eu vi a minha família.
A gente se separou por causa desse meu coração maldito. Mas é por causa dele que ainda tenho a chance de vê-las de novo. É ele que me define. Eu sou o Hartman. Desde então, visitei praias de outras pessoas. Eu sigo os passos da minha família um pouco e... quando eu fico cansado, volto pra cá pra continuar a pesquisa. É engraçado. Mesmo quando meu coração para, a dor continua. Tem alguma foto da sua família, Sam? Pena. 5 minutos para o ataque cardíaco. Antes de voltar para a praia, pode dizer o que eu tenho que fazer? Ah, sim. É claro. Tem uma estação de preppers nessa região aqui. Nossos cientistas de lá estão pesquisando materiais de bem antes do Death Stranding. Que tipo de materiais? A Terra tem uma memória grande. Todos os extratos contam uma história de muito, muito tempo atrás. Uma que nem o Death Stranding poderia apagar. Os cientistas são todos colegas meus da primeira expedição. Eu queria que você conectasse eles à rede Quiral. A Amelie propôs criar alguns pontos de pesquisa nessa zona inteira. É uma pesquisa mundial, mas essa é a única região onde encontraram fósseis do fim do período Cretáceo. Bem quando os dinossauros morreram. Então presumem que os últimos viveram aqui. Apenas aqui. Por isso, embaixo da Terra, a gente tem lembranças de uma enorme extinção em massa. Pistas que com certeza nos ajudarão a sobreviver à crise. Com certeza, essa era a intenção da Amelie como parte da equipe avançada ao enviar a nossa equipe de apoio aqui. O passado esclarece o presente e nos ajuda a construir o futuro. Ela nos deixou com essa ideia muito antes dela ir pro oeste. 3 minutos para o ataque cardíaco. Ai, fica quieto. Tô te colocando no modo avião. Tempos depois, a gente começou a observar atividades incomuns nas zonas de alcatrão fora de Edgenot. Enormes quantidades de alcatrão começaram a aparecer, se espalhando e consumindo todos os meus colegas, além de uma estação de acesso quiral. Não tinha nenhuma explicação para esse incidente. Acha que é culpa do Higgs? Eu não sei, mas a gente precisava da estação de acesso. Ela era mais que essencial para expandir a rede Quiral no Oeste. É por isso que eu preciso da sua ajuda para construir uma nova. Não vai ser grande coisa, considerando os poucos equipamentos que a gente conseguiu salvar. Nada como as North Cities, com certeza. Mas uma conexão é uma conexão. Sam, quero que use o Cupid para colocar os cientistas na rede. Aí vai encontrar a Amelie. Depois, a gente pode voltar para a importante pesquisa sobre o Death... Não se preocupe, Sam. O tapete absorve o impacto. Vou abrir a porta para você. Muito bom, cara. O senso de humor muito fora de lugar ali. É muito um jogo do Kojima mesmo, né? Sam, você ouviu a história. O pedido oficial tá no terminal. Isso, então vamos lá. Cara, eu amo aquele pedaço Nosso do jogo. Nosso principal objetivo nessa região é substituir uma estação de acesso consumida pelo Alcatrão. O primeiro passo é colocar um abrigo com nossos cientistas na rede Quiral. Não sabemos nada sobre o estado da Emily, nem sobre o plano do maldito Higgs. Isso é preocupante pra nós e pra você também.
Não saberemos mais detalhes até chegarmos a Edgenot City, então precisamos conectar esta região primeiro. Você devia começar com o geólogo e o paleontólogo. O segundo está guardando uma coisa para a bióloga, então recomendo deixá-la por último dessa vez. Assim, numa tacada só, pode concluir a entrega e conectar o último local. Quando os três estiverem na rede, volte aqui. Daí substituiremos aquela estação de acesso perdida. Tá, então é um 3 em 1 ali, basicamente. Primeiro vamos fazer o do robozinho ali, porque já tá aqui do lado, né? O robozinho, felizmente, sai daqui também, né? Boa, garoto, vai lá. Capricha aí no rebolado, na sua entrega e boa sorte. É ali, ó. Nosso geólogo vem estudando fósseis para pesquisas de eventos pré-históricos de extinção. Ele está conduzindo escavações já há algum tempo, mas começou a sofrer os efeitos da contaminação quiral. Foi isso. Sem dúvida, pela exposição excessiva a quiralium durante a escavação. Até que o local seja descontaminado, ele não pode continuar. Nem a saúde dele vai melhorar. Precisamos que leve agentes de remoção de quiralium para ele. Administrando choque. Afaste-se. Ah, voltou lá nosso amigo. O extrato analisado pelo geólogo é do fim do período Cretáceo. Época da terrível extinção em massa que encerrou o reinado dos dinossauros, deixando a Terra para pequenos mamíferos. É a mais recente das 5 grandes extinções em massa e uma das maiores que o mundo já viu, acredite. Em todo caso, ele disse que achou uma coisa muito impressionante. Algum palpite? Uma praia fóssil. Se de fato for isso, eu não tenho dúvida que ele fez uma tremenda descoberta. Portanto, é essencial que você entregue esses agentes de remoção de quiralium o quanto antes. Painel térmico. Equipamento essencial para operações em clima frio, principalmente ao atravessar montanhas cobertas de neve. Tá, vamos dar uma lida dentro do que ele faz, porque eu nem lembro também. Eles deram bateria quando ativados, ok. Mas cadê o comecinho do texto? Bateria recarrega aos poucos, em tempo ensolarado ou nublado. Certo. Aparelho que é preso ao ombro ou ao quadril, ativado automaticamente em regiões com neve para manter o usuário aquecido. Reduz o nível de energia que o frio drena. Então a gente pode fazer um, né? Não vejo muito por que não fazer. Mas pode prender. Ah, não. Como é? Esse é o equipamento. Agora sim é o painel térmico, esse aqui a gente prende, tá? Mas vamos lá fazer o outro pedido que tem ali também? Pedido atribuído. Cabe bastante carga ainda. A bomba antimatéria. Aí, escuta, Sam. Nessa entrega, você vai levar uma bomba antimatéria. Um paleontólogo da Bridges disse que precisa dela. Pelo visto, os fósseis que ele quer estudar estão enterrados no Alcatrão. E o único jeito de chegar a eles é explodindo. Eu acho que nem preciso te avisar para ter cuidado com explosivos desse nível. Mas se precisar, deixe o recipiente intacto. Custe o que custar. Tá, será que vale a pena a gente levar alguma, pelo menos uma escadinha, né? Não sabe o que vai ter. Nossas botas estão bem. Levar um tratorzinho flutuante também. É, leva na mão o tratorzinho que a gente já coloca ele depois. Sam, só pra lembrar,
Tome muito cuidado com essa bomba antimatéria. Especialmente no transporte com um trator ou um veículo. Qualquer irregularidade deve acionar um alarme. Fica esperto. Ah, vamos tentar, né? É, deixa ela só descarregada ali. Acho que tá ok. Pedido atribuído. Calma aí, pode ir. Primeiro conecta o trator. Aí agora a gente põe a... A bombinha no... Trator, tá. E aí, isso, acho que a gente tá bem arrumados agora pra começar a andar aqui. Ué, como é, não... Botei a bomba na mão aqui. Podia ajudar que eu tinha botado a bomba no trator. Eu acho que eu não confirmei então antes, né? Devo ter cancelado ali. Tá, tipo, ela tá bem. Então vamos ver agora a rota pra fazer as entregas que a gente precisa fazer, porque é, o geólogo é ali, então pode vir pra cá. Acho que isso, né? Parece a melhor rota pra gente. Vamos ver. Sam, o Hartman contou tudo sobre o lago. Como aquele ataque mudou a vida dele pra sempre. Além de ter perdido a família, ele chegou bem perto de se perder. Ele ficou em parada cardiorrespiratória por 21 minutos. Em situação normal, ele teria morrido. Hipotermia terapêutica salvou a vida dele. Mas os 21 minutos que ele passou do outro lado deixaram sequelas. Talvez por causa do choque, as habilidades Dooms parecem ter aumentado. Ele usa cada chance para ir à praia procurar a família dele. Mil perdões, Sam. Veio até aqui me ver e eu nem sequer te dei um abraço. Toma muito cuidado. Como eu disse, a região tem um passado repleto de morte e extinção. É claro que as ETs aparecem com mais frequência. Os modelos no meu laboratório são baseados em relatos de testemunhas. Mas você deve ter estranhado, já que várias vezes ficou cara a cara com a versão real. É... Pô, não vai batendo na pedra ali não, porque tem a carga um pouquinho sensível demais ali, né? Vamos lá. Vai levar uma carguinha a mais, não vai fazer diferença. Já teria pra ter botado no trator, né? É, eu vou fazer isso, calma aí. Não tinha a menor razão pra botar ali. Cadê a bomba e tal? Ah, carga perdida. Pronto. Lá no tratorzinho aí também, maravilha. Eu só perdi meu senso de direção, mas... Acho que é pra cá, apesar de eu não estar vendo nada pintado ali, é. Pronto. Pra quem tava achando que já tinha terminado nossa andança na neve, achou errado.
Mas agora em nome da ciência, então tá tudo bem. E cara, quando eu joguei pela primeira vez ali esse capítulo do Hartman, eu ri, eu achei muito criativo, achei muito maneiro tudo que o Kojima fez naquela cena, achei muito bem realizado. Até o fato de você ficar 3 minutinhos sentado lá sem fazer nada demais. Eu lembro que eu fiz a análise da versão de PlayStation 4, que eu chamei de E Eu Lá. Que basicamente eu descrevi o... uma coisa que eu senti a vida inteira, que é quando você tá passando por um episódio constrangedor, coisas constrangedoras ao seu redor, e você fica só lá meio sentado, meio testemunha da bizarrice, tipo, o mundo caindo ao seu redor, e você lá. E eu lá parado, e eu lá vendo o cara infartar a cada 20 minutos e voltar. Como é que você conta uma história dessas? Como é que você lida com uma história dessas, né? Então, pra mim, o jogo tem muito disso, e eu acho que aquela cena é uma das que melhor demonstram isso. E olha o frio que tá ali agora. Agora tem frio, tem os ETs, vai ter de tudo aqui nessa alegria. Bom te ver de novo. Não teria chegado sem você. Isso é, mas eu ainda quero chegar bem mais longe do que a gente chegou, então... vamos tentar driblar a encrenca na medida do possível. Agora vai começar a ter encrenca pra frente, ó. Deixa ele ali. É aquela ali de cor diferente agora também, né? Mas acho que dá pra tipo... é. Dá essa... um drible pra cá, né? Aprender a respiração porque a gente estava meio perto de um ali. Aprender um pouquinho da respiração porque a gente está bem ou mal. Do lado deles, ó. Agora tá um pouquinho menos aflito aí o nosso robôzinho. Só que ali pra frente tem mais coisa. A
Não, não quica não. Será que passou, Maria? Acho que sim, né? Vambora. Grosso da encrenca já ficou pra trás. Daqui a pouco a gente recebe o joinha e confirma que já passou ali o perigo. Aí ó, conseguimos. Agora é lidar com esse vendaval levando uma bomba ainda. Não corre muito não. Vamos na boa, só. Ó, falta pouco, né? Complicado que eu acho que a bomba é a segunda entrega, né? Não a primeira. Calma. Muita, muita pedra ali. Pro meu gosto. Vamos devagarinho. Por aqui, ó. Um pouquinho menos de 40 metros agora. Isso. Pronto, chegamos. Não foi tão traumático assim, vai? Tcharam! Chegar a tempo. Ando muito preocupado ultimamente. Já fui assombrado pelas visões de Dooms. Aquelas coisas de fim dos tempos. Achei que os pesadelos fossem culpa do cansaço. A possibilidade de contaminação quiral nem me ocorreu. Ah, sorte que descobrimos antes da fase suicida. Morrer não é uma opção. Minha pesquisa está longe de acabar. Não é só a minha vida que você está salvando. É meu trabalho. Eu tava na dúvida se viria esses remédios. Você é muito bom no que faz mesmo, hein? Obrigado.
É, pode agradecer e dar um notão aí pra entrega, hein? Cadê? Um monte de coisa que a gente trouxe rapidinho. E não deu outra, rank S, assim que eu gosto. Trabalhamos aqui, servimos bem para servir sempre. Tinha acabado de subir para um 4-4, já foi para um 4-7. Ah, é. Tudo bem. Pode ir em frente. A gente conseguiu conectar um monte de coisa já aqui também. Mais uma âncora de escalada agora, nível 2. Já facilita nossa navegação, né? E num piscar de olhos, sou parte da UCA, com acesso a um tesouro de materiais de pesquisa histórica. Estudar esta praia fóssil deve ficar mais fácil. Isso se eu puder provar de uma vez que é isso. Admito que também fico empolgado em mostrar nossas descobertas. Acredita que depósitos quirais foram encontrados em estratos de mais de 65 milhões de anos atrás? Indicativos de um Death Stranding antigo. Existe matéria quiral na Terra desde muito antes da humanidade. Esse estrato é prova disso. Olha, Sam, vê essa rachadura preta? Achamos que isso deve ser a origem das medições de Kiralion. No passado, terremotos causaram fusão por atrito em falhas sísmicas, gerando camadas do chamado pseudotaquilito. Essas camadas são terremotos fósseis. Ampliando o princípio, nossa rachadura poderia ser chamada de praia fóssil. Ter Kiralion justamente nesse estrato não pode ser coincidência. É um forte indício de que praias podem ter surgido no evento de extinção do Cretáceo-Paleogeno. E não é só isso. A rede Quiral recuperou dados, sugerindo que praias fósseis semelhantes foram descobertas em estratos correspondentes a outros eventos. Parece que as cinco grandes e as outras extinções em massa também causaram o surgimento de praias. Expandindo a rede Quiral, você nos ajudou a ver um padrão nesses pontos de dados espalhados. Você promoveu projetos de pesquisa individuais e tornou questão de tempo até recuperarmos tudo e solucionarmos todos os mistérios que restam. Mas esse é só o começo. Quem sabe o que vamos aprender se você for até o fim disso, Sam? Bom trabalho. Novo pedido disponível. Pois é, grandes conquistas para a ciência aqui, ó. Vamos só ver o que, que tem aqui. Ah, pode entregar a carga perdida, que tinha um pouquinho menos de peso pra levar, né? Acaba ajudando também no fim do dia. Entregando carga. Olha, maravilha. Um pouquinho mais de ponto. Aqui só tem pedido padrão, então. Pode deixar pra lá. Agora isso aqui, eu acho que eu vou botar tudo nas costas, porque não tá pesado, né? Então, pode ser. Ah, a gente tá com a bombinha ali, maravilha. E aí eu tenho que refazer agora o caminho para ver aqui para baixo, ó. Mas aí agora vai ser difícil de todo modo a rota para lá, ó. A gente pode voltar para cá, aí ver de tipo subir por aqui. E aí pra lá é uma possibilidade, né?
Vamos que vamos, não vai dar tempo de fazer essa entrega nesse vídeo, mas a gente já esquematiza ela até onde der, que já tá bom. Só de a gente ter conseguido já fazer essa aqui, eu já fiquei feliz. Restrições a armas, advogados. A gente conseguiu ver a cena maravilhosa lá do Hartman, a gente conseguiu fazer essa primeira entrega. Já foi excelente. Aí agora o que progredir nessa aqui, tá totalmente no lucro também. Torcer pra não tá, aquele mesmo vendaval que tava, vamos ver se passou, tá num um belo dia pra caminhar na neve. Vamos dar uma de Frozen aqui. Você quer brincar na neve, fazer entregas com o Sam. Ó, o vendaval de novo aí. Eu espero que esse aqui seja o melhor caminho, né? Vai ficar sem bateria já já. Olha, no que for possível, eu vou seguir à risca o nosso plano. Ah, cuidado com a bomba aí, tá? E já já a gente quebra pro outro lado ali também. Ah, vai começar a ter inimigo aqui também. Aparentemente já não estava difícil o suficiente. Antes disso do que o vento também, né? A gente voltou. E agora vai se aventurar no meio da montanha aí. Talvez tivesse sido melhor descer por aqui, né? Mas enfim, agora que tá aqui é torcer pra não ser uma rota das piores. Se bem ou mal parou de ventar, né? Já é alguma coisa. E se essa área for uma descida, e for uma descida sem vento, ah, eu até digo que a gente pensou bem e fez uma ótima escolha de rota pra tomar. Só não balança muito não, né? Tá com uma bomba nas costas, já andou bem aqui por essa decidona. O perigo ali também passou.
acho que é melhor descer por aqui, que é mais retinho. Eu quero ver na hora de voltar isso aqui tudo. Sam, não corre não. Agora a gente vai quebrar pro lado ali, porque se for... Mas talvez seja melhor já ir por aqui, ó. Será que essa aqui por acaso não conecta com a nosso destino, não? Aí sim. Hoje é um bom dia. Tipo, se a gente botar pra usar. É, não tem nenhuma tirolesa conectada. Mas nada impede da gente conectar uma depois, né? A gente poderia montar outra mais pra frente, que aí depois já poderia voltar pra cá. Enfim. É bom que essa exista. Deixamos lá nosso joinha também. Mas calma aí. Estamos na direção mais ou menos certa aqui, né? Talvez aqui no meio dessas pedras, ó. Sam, ora a bomba, ora a bomba. Bomba, bomba, olha a bomba. Bomba, bomba, olha a bomba. Vai explodir. Não, chega de cantoria nesse vídeo, né? Ali, ó. Vamos pela frente, a gente já tá quase chegando também a uma hora de vídeo aqui, a gente já vai ter que deixar esse episódio por aqui. Então vou até aproveitar que começou a musiquinha do Low Roar para deixar a gente se despedir por aqui. Agora a gente tá pertinho de fazer a entrega que a gente precisa fazer. Então galera, eu agradeço demais todos os joinhas, comentários e compartilhamentos de vocês. Logo logo a gente vai ali pro... Deixa eu até limpar aqui, ó. Já deixar uma linha reta desenhada. Aqui na sequência a gente chega ali no paleontólogo com a nossa entrega. Foi bem divertido, espero que vocês tenham gostado desse vídeo também. Agradeço demais todos os joinhas, comentários e compartilhamentos, que a gente se vê na sequência. Valeu, galera. Aquele abraço e até a próxima.